E aí, galera, dei uma voltinha hoje. Estamos aqui em Copacabana. Vamos até ali no Leme ali. Dar uma voltinha para ver como é que tá a noite. Só que eu vou dar a volta aqui do Forte até lá no Leme lá. Partiu. Seja bem-vindo. Você que é novo aí no canal, aproveita aí e já se inscreva aí. Essa moral. Você que já é inscrito aí, vamos lá. Seja bem-vindo aí mais uma vez. Baixar um pouco o vidro aqui para vocês escutar o som externo. Ver como é que tá a orla de Copacabana até ali no Leme. Hoje é uma sexta-feira. Dia pessoal sair de casa, apesar de na praia que tá um pouquinho frio, né? Mas o pessoal não esquenta muito a cabeça com isso, não. E Copacabana, né? É muita gente, muito turista, então dificilmente o calçadão vai estar vazio. Só se tiver chovendo ou se tiver muito frio mesmo. Porque até dia de semana normal assim, tem bastante gente. E aqui tem bastante quiosque nas praias, né? Tem feira ali no Copacabana. Então, o pessoal vem mesmo, aproveita, vira. Fica a noite, bastante tempo aí de noite aí na praia. Aqui, ó, é o Forte de Copacabana. Vou fechar aqui que tá vindo um caminhão barulhento aqui, rapidinho, daqui a pouco eu volto. Caminhando, andando de bicicleta. Só praticando exercício aqui na praia. É uma das orlas mais conhecidas do mundo, né, cara? Então, você sempre vai ver gente aqui. Isso é que você encontra gente de tudo que é lugar, cara. Além dos moradores, né, daqui da zona sul aqui de Copacabana, você encontra bastante turista, muita gente de fora vem para cá para conhecer. Vocês que vêm de outro lugar, que chegar aqui quer andar a praia toda. Tem as bicicletas, né? Que tem aquelas bicicletas que você pode alugar. Aqui, olha, galera, a feirinha aqui do lado esquerdo aqui, ó.
rola praticamente todo dia aqui. Vai até às meia-noite, dependendo do. Vai até às meia-noite. Aí voltando, aí você pode alugar essa bicicletazinha. Bicicleta da Itaú. Ou aqui também tem um pessoal que eu já vi alugando essas. Digamos que é. Essa é a bicicleta. De bateria, né? Aí você pode alugar também. Mas deve ser um pouquinho mais caro, né? Porque. Aquela bicicleta com a roda. Não chega nem a ser uma bicicleta, né? Que não tem pedal. Botar um veículo motorizado ali. Que não precisa de carteira. Aí, galera, tem bastante quiosque aqui. Barzinho, esses barzinhos assim, ó. Está sempre lotado. Tem sempre show. Alguns deles tem sempre show ao vivo. Lugar top pra dar aquela voltinha. Ó, tem lugar que tá cheio. E provavelmente são os que tem música ao vivo e tal. Famoso Copacabana Palace. Que você tem que trabalhar o ano todo pra pagar uma diária. Nossa. É outro patamar, né? Tá vendo? Essas bicicletinhas aqui, ó, pessoal. Você pode alugar, tem os pontos aqui de pra você pegar ele, ela, essa bicicletinha. Você vai andando na cidade, você não. Dá pra ir pra vários lugares aqui na Zona Sul, que não é muito longe, mas que dá pra você explorar melhor. Fazendo propaganda aqui. A bicicleta, mas é só uma dica, quem quiser. Se não quiser essas, tem aquelas outras que eu falei também, que é um pouquinho mais caro, né, eu acho. E também tem bastante segurança também, galera. Muita coisa você praticar esporte também. Tem bastante rede de para você jogar vôlei. E a ciclovia é imensa. A praia de Copacabana é gigante, né? Ainda se complementa com ali do Leme ali, então pô, é uma orla gigante, gigante. Dá pra você ficar se você quiser andar também, ir a pé lá e voltar também, é show também. A caminhada legal também. Que é um lugar também que é muito trânsito de manhã aqui.
nessa orla aqui. Muito trânsito de manhã. Aqui a gente está em frente ao Copacabana Palace. Agora. Tava ruim, ficou verde, depois piscou vermelho, depois abriu de novo. Ele tá com algum defeito ali. Olha, gente, tá vendo? É muita gente andando, é muito. Falo pra você aqui que provavelmente aí deve ser 80% aí é turista. 80% aí deve ser turista. De repente até mais. Da Princesa Isabel, daqui pra lá já, digamos que já começa a ser o leme já nesse corte aqui, por causa que tá tocando uma música aqui. Isabel pra lá já tem um pouco mais, né? Você que é de outro estado aí e não conhece o Rio ainda. Pode vir, cara, que pode vir que é uma experiência incrível, né? Porque eu sou daqui não, né? Porque mas tem muito lugar bacana aqui. Quem gosta de viajar, Rio de Janeiro é um lugar que você nunca vai esquecer.